are done. Keeping it on till it is stay strong. Rolling till the night time blazes on. All along I keep singing my song. I say this phase is over. Bom dia, maltinha. Hoje decidi mostrar-vos como é que é aqui no meu trabalho. Como é trabalhar numa loja de souvenirs. E eu abri a loja, bom dia. E então vou-vos mostrar alguns dos souvenirs que temos aqui na loja. Vou-vos mostrar o meu dia-a-dia, vou-vos mostrar muitos turistas e também os meus colegas de trabalho, assim que eles chegarem, porque são agora por volta de 8 e poucos, 8 e picos, e eles só vêm às 10, por isso, bora lá! Ora, então, a minha cena favorita de todas aqui na loja são estes hoodies que dizem Reykjavik East Iceland e elas são brutais. Depois temos aqui alguns mini puffins. Temos aqui mais hoodies. Eu tenho alguns, tenho um preto, tenho também sweatshirt, muito fixe. Depois temos aqui as t-shirts. Elas têm vários designs. Posso-vos mostrar. Iceland, the land of fire and ice. Iceland, don't go to the moon, visit Iceland. E é que está lá, é que islandesco, ou seja, eu não falo islandês. Don't fuck with Iceland, we may not have cash, but we have ash. We've got ash. Welcome to Iceland, if you don't like the weather, just wait 5 minutes. É verdade, o tempo aqui está sempre a mudar. Temos várias t-shirts, esta aqui é muito engraçada. Be nice to fat people, they might save your life one day. E depois tem o urso a correr atrás das pessoas gordinhas e as pessoas gordinhas a correr atrás das pessoas magrinhas. Depois temos a Drink Like a Viking, Keep Calm and Play Dead, com o urso lá em cima. Temos aqui o mapa da Islândia. Lost in Iceland, eu tenho esta. Depois temos aqui What Part of I Forgot My Yogurt. Não, estou a brincar. Eyjafjallajökull, Don't You Understand? Eyjafjallajökull é o vulcão daqui da Islândia. Temos aqui algumas canecas brutais. Estas canecas aquecem. Quando aquecem, perdão, mudam de cor. E são muito fixe, têm um design muito fixe. Vocês podem ver aqui a aurora, a lava. Também temos aqui On The Rocks. Isto são tipo pedrinhas que vocês podem meter dentro do vosso congelador e elas vão acabar por congelar e depois podem meter as pedras na bebida. Temos alguns livros. Bora lá ver este. Isto são todos os sítios, basicamente este livro é um bocado de todos os sítios mais turísticos aqui da Islândia. Ou o porquê das pessoas irem à Islândia para verem todos estes locais maravilhosos. Depois temos aqui alguns livros pop hits que são letras de cartoons do Hugleikur Dagsson, que eu não conheço, mas eu já estive a ver e tipo para vocês terem uma noção: Loving you is easy because you are beautiful, and loving you is hard because you are ugly. Basicamente ele é muito irónico nas suas coisitas. Depois temos aqui alguns mini souvenirs, shot glasses, alguns relógios. Temos também aqui algumas moedas antigas da Islândia. Temos stamps. Yeah, Icelandic stamps. Depois temos aqui a camisola oficial que foi utilizada para o Euro quando a Islândia foi jogar contra Portugal, não sei se vocês se lembram. Eu estive lá em França a ver aquele jogo, pá, e foi espetacular. E depois temos aqui também alguns beanies, tipo gorros, a dizer Islândia. Temos sabonetes, temos doces, temos sais. Enfim, esta loja está cheia de coisas boas e temos aqui então os candies islandeses, que eu sinceramente não gosto muito destes que estão aqui. Há mais, mas eu não gosto muito destes que estão aqui.
Temos mais shot glasses, Drink Like a Viking, Iceland Been There, Iceland Lost, I Don't Speak Icelandic, muita coisinha. Depois temos alguns magnets para pôr no frigorífico. Postais, chocolate, novamente, este é muito bom. E pronto, malta, já vos mostrei mais ou menos a loja, como é que é o local onde eu trabalho. Mais para a frente vou-vos mostrar alguns dos meus colegas de trabalho e possivelmente alguns dos turistas que aqui vão entrar. E agora é só esperar que eles apareçam. Por isso, até já! Hi, Rafi. Looking good. I'm the one early morning in the gun. No, you wanna ride now. Algier asked for you to let him know if you see the guy from Sola Firma. Mm-hmm. No, if you see him around here. Yeah. Rafi, I'm gonna visit Björk in outlet, okay? Alright. Então, malta, agora vou visitar a Björk e a Anaïs. Anaïs, que ela é francesa e a Björk é... Whatever, não faz mal, não interessa, não interessa nada. E vou-vos mostrar outra das lojas onde eu trabalho. Ain't gotta worry about them commas, cause my cake up. Gondayan! Hi! This is Björk. What are you doing? And Anaï. Oh my god, it's like a fish camera! Hello! I'm vlogging today, girls. Então, esta finalmente encontrei os preservativos para vocês verem. Muito loucos. Condoms. Very cool. Olá, bem-vindos ao meu canal. I can't say anything else. And she knows how to sing in Brazilian. Yes, I can. Pessoal, basicamente tudo o que temos nesta loja também temos na outra, mas a outra é maior. Mas pronto, esta é outra das lojinhas onde eu trabalho. Tem as mesmas cenas, quase tudo igual. Want to say something? I love you. I love you too, girl. You want to say something? Yeah, malta, vamos agora sair aqui da lojinha. E pessoal, aqui há fotos. E há basicamente esta é outra das lojas onde eu trabalho. E agora estamos a caminho da Isbjörnin outra vez. A Isbjörnin é tipo a loja do urso, significa urso. E bora lá então ver como é que está na loja, se já está algum pessoal lá dentro ou não. Entretanto, a Björk e a Anaïs, elas devem ir lá, ir aqui à loja visitar-nos. Don't make me catch a body, that's for any and everybody. Oh my god, she hit me up all day, get no response. Bitch, you blow my high, that's like turning gold to bronze. Roll my eyes, and when she on the molly, she a zombie. She think we Clyde and Bonnie, but it's more like Whitney Bobby. God forgive me, don't you effinesse, and I'm a legend. Gondayan. How are you? Fine, thank you. How are you? Fine. That's good. So, here's one bag. Aqui está um saquinho. Eu falo inglês e português neste vídeo, pessoal, porque eles têm que entender o que eu estou a dizer, não é, Rafi? Right?
Ora, aqui está trabalhinho para fazer. De manhã não via nada, mas agora já. Ah, in the morning nothing to do. Now it's already here. Every work to do. Sim, muy bueno. Muy bueno, muy bueno. Deixa eu passar para seguir. Oh, Cristo. Para lá ver o que eles estão a fazer na caixa. Say hi, Mimi. I'm vlogging. Hi, Catarina. E pronto, já cá estou fora. Agora vou ligar ao Davi para saber onde é que ele está. E basicamente é isto. Malta, já estou a ver o David lá ao fundo. Devemos nos encontrar. Yes! Acho que ele já me viu. Yeah, ele já me viu. Hi, honey. Hi. How was your sleep? Did you sleep? Amazing. I think you woke up with the cat. The cat's ass on my face. Do you want to eat, enjoy the juice? Sure. Yes. Right, I'm gonna pick the thing here. Hello! Hello, girls! She's vlogging! Hi! This is my friend, Reindeer. Yes. We got married last year. Oh. Do you love him? I love him. Kiss him. Okay. No, I'm kidding. Hey, Michael. Bye, girls. Agora vamos ao Joe and the Juice. Tchau. Ao fim de 11 horas de trabalho, estou na última hora. Vocês pensavam que eu ia dizer mais nada, não pensava o pão, mas não. Para ver o que é que as malucas andam a fazer. Olha, a Mimi está ali. I know what you're doing. You sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it, push it, push it some more. A la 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 long, a la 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 long, longly long, long, long. Ooh yeah. A la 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 long, a la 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 long, longly long, long, long. One more time. A la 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 long, a la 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 long, longly long, long. Oh, sorry. 1390.
you. A video. A picture. It's a video, I can see it. I can see the contour on it. E pronto, malta, este vídeo chegou ao fim. Espero que tenham gostado deste vlog aqui no meu trabalho. Não se esqueçam, divirtam-se acima de tudo. Aproveitem o vosso dia, no matter what, se estiverem a trabalhar ou não. Muitos beijinhos e não se esqueçam de subscrever aqui ao canal para mais vídeos como este. Até breve!